caralho, deixa eu doar só um pouquinho a boca aí. Fazendo vídeo? Yeah.
tudo solto aqui. Tá solto? Tá. Tá bom. Oh, é, só um pouquinho pra ele não sair aqui. Passou um pouco pra cá. É, tá passando, né? Vê se ele tirar o cabeça, a gente acerta. Tá. Não vai ficar muito forte. Tá. Ele bateu um cheiro. Leva pra você, pro teu lado. Não, aí, ó. Ele bater a antena primeiro, a gente cai. Vai, vai. Deixa ele sair. Só o cabreiro. Falta um pouquinho. Chegou, já. Everton, travou pra você já, já, hein? Ele tá passando por. Ele vai sair pra cá, ó. Tá, e aí? Agora. Mais um pouquinho. Mais um pouco, mais um pouco. Leva ele um pouquinho, vai pra você. Agora pode levar pra cima. Leva pra cima, travando. Calma aí, calma aí. Vê os cabritos agora, ô Guilherme. Os cabritos que estiver junto, abre ele. Aham. Esse cabrito aqui, ó, tá aqui. É, tinha que levar um pouco. Vai! Arrasta ele um pouquinho pra você. Faz tudo. Arrasta, vai, leva, leva. Pode arrastar. Pode arrastar. Mas fica bom.